Estamos de volta, sejam muito bem-vindos, episódio 6 de Fobia, Sant d'Infina Hotel. Eu não sei falar o nome desse jogo até agora, porque é muito difícil falar o d'Infina. Mas no vídeo passado, nós estávamos em busca de tentar completar o nosso cúbico, que inclusive eu acho que eu guardei, se eu não me engano, guardei. Então não tá aqui pra eu mostrar, mas a gente estava tentando resolver os puzzles do cubo. E a gente foi levado a um lugar que tinha uma aranha gigante, a gente matou ela. Graças a Deus o jogo ele tava preparado pra minha falta de mira, porque eu meio que fiquei sem bala, né? Mas eu consegui pegar mais lá na área do boss e eu consegui matar a porra da aranha. E aí, se eu não me engano, eu resolvi mais um puzzle do cubo. E aí eu consegui pegar a terceira parte. Eu apertei o botão errado. A terceira parte aqui da minha... Usar? Como que eu vejo minha chave? A terceira parte aqui da minha chavinha. Então agora eu tenho 3 símbolos. E eu terminei o vídeo e falei, gente, não sei onde eu preciso ir para usar os meus 3 símbolos. E como não é novidade pra ninguém, eu ainda não sei onde eu preciso ir. Vou apagar minha luz. Eu bati sem querer no microfone, então deve ter feito um barulhinho. Mas vamos tentar procurar onde a gente usa a nossa porcaria da nossa chave. Eu vim aqui pra esse andar que eu não lembro qual que é, porque eu lembro que era aqui, era safe. Pô, eu acho que no 7º andar... Boa tarde. Eu vi um elevador, é normal isso? O meu elevador tava parado. Era pra eu ter ouvido meu elevador, mano? Cara, esse pack talvez é normal. Vamos tentar ir pro 7º andar, porque se eu não me engano, no 7º andar tinha umas portas que eu falei no vídeo passado que talvez dê pra gente interagir. Eu não sei quantos símbolos iam ter naquelas portas, mas eu acho que era lá no 7º andar, mano. Eu também lembro que eu acho que no episódio 4 a gente pegou alguma nota falando que a gente... Blá, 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 blá. A gente precisava ir pra algum quarto no andar 700. Não lembro se era 709 ou 703, mas era algum quarto no andar 7. Então vamos tentar procurar esse quarto também. Vou dar uma observada, pegar minha pistola, né? Tá, então o que a gente pode usar aqui? Então é castiçal Y com ponto e N. Tá, castiçal Y com ponto e N. Castiçal Y com ponto. Não é PN. Aí, pode usar. Pode meter com força, toma. É, cutscene. Eu acho que vai ter coisa boa. Será que eu quero? Será que eu quero ir até o fim daquele corredor? Eu não sei se eu quero, tá ligado? Tem mais alguma coisa aqui pra gente ver? Não, uns pratos. Eu já abri isso aqui, né? Mas não tinha nada. Vou averiguar se eu... Cara, não é possível, velho. Não é possível. Eu já vim aqui. Eu lembro que eu abri essa gaveta. Eu até falei, olha uns pratos pra botar na minha casa. Aí eu abri a última gaveta e não abri a do meio que tinha bala, mano. Ainda bem que eu vim dar uma segunda olhada. Aqui é a mesma... Não, não é a mesma coisa, não. É castiçal E e Pi. Vamos botar castiçal E e Pi. Pronto. Cara, abri umas 2 portas. Eu achei que ia dar no mesmo lugar. Mas aparentemente não vai dar, não. Fala a verdade. Pra qual lado eu quero ir primeiro, mano? Inclusive, preciso avisar pra vocês, pra quem não tá acompanhando a série de Hollow Knight, na verdade eu acabei de acabar, mas eu falei lá que eu troquei um pouco os filtros do meu microfone e também deixei ele um pouco mais perto do meu... da minha boca. Eu cheguei a ver isso? Caralho, não sei! Desculpa, senhora. Desculpa. Foi meio que sem querer. Que é isso aqui? Os portões foram abertos. Isso ele não previu. Quem ia prever, mano? Mas pra terminar o que eu tava falando, e aí agora provavelmente vai estar com menos som de fundo, mano. Tinha uns barulhinhos de teclado e mouse às vezes, mas agora acho que não vai ter mais. Você não tem escolha. Cara, tem uns bilhetinhos no chão, mano. Será que foi minha mãe que colocou pra mim na minha lancheira antes de eu ir pra escola, mano? Vem aqui pra esquerda primeiro, que eu tô achando que é mais safe, 706. Cara, em que lugar que eu precisava ir? Eu preciso de uma chave da Santa Trilha, mano, da Sagrada Trilha. Aqui também. O que é aqui? Aqui eu tenho... É o quarto que a Stephanie mencionou no bilhete. 709, era aqui mesmo. Ah, é, foi a Stephanie que mandou. É bem estranha mesmo. A tomar no cu, porra! Desgraça, cara! Olha que porra de quadro de merda! Se fuder, mano. Caralho, que susto da desgraça. Tem um isqueiro aqui, dá pra pegar? Tem um cachimbo. Cara, claramente vai ter que usar minha câmera ali, mas vamos explorar primeiro o mundo dos vivos, depois a gente vai pro mundo dos mortos. Nada. Lupa? Dá pra pegar minha lupa pra enxergar meu... É, munição de submetralhadora? Oh, oh my god. Oh, isso aqui é bala, né? Não. Tem certeza que não é bala? Dá pra pegar esse chapéuzão, não, mano? O que, que tem aqui de bom pra nós? Lutei várias guerras com várias espadas. Rezei de desespero, pois sei que muitas vidas foram tiradas por minhas mãos. Senti-me sozinho e abandonado por muito tempo, mas sempre com esperança. Mesmo quando a dor tornou-se física, ao ponto de sentir um peso real esmagando meu peito, nunca sucumbi aos desejos do diabo de tirar minha própria vida em uma corda de forca qualquer. Que triste. Pra que isso aqui tá aqui? Boa tarde. Pra que que acendeu? Demônio, se tiver por aqui, eu não quero papo não, mano.
Mentira que é um puzzle essa merda. Mentira que essa merda é um puzzle. Por que que minha mira tá assim? Ah, tá de brincadeira. Tá de brincadeira. Calma, dá pra usar minha câmera aqui. Mas primeiro, deixa eu só guardar essa minha bala, porque eu tô com pouco espaço, mano. Esse jogo não tá sendo muito legal comigo com espaços de inventário. Puta, aqui não tem caixa. Eu achei que eu tava no outro andar ainda, mano. Esqueci que eu vim pra cima, pra baixo. Eu não sei pra onde eu vim. Mas vamos então continuar. Se eu precisar de espaço, eu vou lá guardar essas balas, mano. Câmera. Puta, pra lá tem mais coisa, mano. Ué. Tem que botar alguém lutando uma batalha? Tem que ser alguma coisa a ver com isso aqui, eu imagino, né? Isso daqui tem a ver com batalha. Isso é uma forca. Deve ser... Será que tem que botar na ordem? Pô, mas aí me fode, né? Como que eu vou saber a porra da ordem se eu não tô enxergando essa merda? Não dá pra enxergar no escuro e não dá pra enxergar sem o escuro? É foda aí, né? Bacana. Baloso pro pai, baloso pro pai. Que é isso aqui de bom? Um taco de beijo? Pé de craba! Ferramenta de metal. Oh, eu lembro de um lugar que podia usar barra de cabra, hein, mano? Pé de cabra. Pra abrir um elevador que eu não conseguia sair. Item de melhoria. Acho que era no sexto andar, mano. Acho que era no sexto andar que dá pra usar o pé de cabra no elevador. Eu tenho boa memória, às vezes. Bagulho de barbear meio grande. Cara, dá pra mexer em mais alguma coisa? Ali dá pra mexer nessa caixota? Não sei, não tô enxergando. E se eu parar de usar minha câmera? Oh my god. Ah, dá pra abrir isso aqui de novo? Eu quero tirar minha câmera. O que é isso aqui? Dá pra pegar essa merda? Mas que porra é essa aqui que não dá pra pegar? Boa tarde. Cara, eu tô achando que é bait. Já peguei um aqui do lado. Isso aqui vai dar ruim. Isso aqui vai dar ruim pra caralho. Pega. Cara, não deu ruim, falar a verdade. Gostei de balde. Tem mais coisa pra cá? Não. É o mesmo quarto? Nos dois mundos? John Carter, entre mundos. Acho que é o mesmo mundo. Vamos explorar nesse aqui mesmo que eu enxergo mais, né? Ah, dá pra ver lá fora? É uma chuva tenebrosa. O que tem aqui de bom pra nós? Porra nenhuma. Baloso de pistola. Inclusive, vocês me falaram. O que é isso aqui? Anal. Memória encontrada. Vocês me falaram pra eu não tentar ficar matando os bichos que não precisa, mano. Foi uma boa dica aí, mano. Wanderson Slime, thank you so much. Eu não vou ficar matando os bichos não, mano. Só os que eu precisar. Eu não peguei o pé de cabra? Ah, pô, do meio vem. Ué, não tá cheio não. Puta, deve ocupar mais de um espaço essa merda, mano. É brincadeira que eu vou ter que guardar a bala. Nossa, velho. Que maldade. Tá vendo? Que maldade. Eu já queria ter ido guardar essas balas há tempos, mano. Eu consigo usar meu anal aqui? Não, né? Cara, quando eu sair daqui vai dar merda. Vamos apostar 7 centavos? Vou usar aqui? Ah. Não. Ali já usei. Cara, eu não entendi isso aqui. Deixa eu dar uma olhada de novo. Lutei várias guerras com várias espadas. Primeiro, é as espadas, correto? As espadas. Todo mundo concorda. É que eu não tô enxergando. Caiu num lustre aqui? Uma pessoa triste? Eu não tô entendendo, cara. Eu não tô entendendo. Calma, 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 calma. Senti-me sozinho abandonado por muito tempo, mas sempre com esperança. Mesmo quando a dor tornou-se física a ponto de sentir um peso real esmagando meu peito. Esse do peito é aqui, ó. Esse do peito eu entendi. Tem um peso em cima do peito. Aqui ele tá sozinho? Cara, então deve ser o seguinte. Esse e os outros dois na chuta. Ué. Ué. Esse... Por que que apaga tão rápido? Por que tá apagando tão rápido essa merda? Será que nesse mundo aqui não dá? Difícil esse puzzle aqui, né? Falar a verdade pra vocês. Complicadinho, mano. Cara, mas tem que ser muito rápido? Não é possível que tem que ser extremamente rápido. Tal. Gente, não sei resolver isso aqui, não. Precisa de alguma coisa aqui no meio? Se pá, né, mano? Se pá, não dá pra resolver ainda. Já tinha aberto isso aqui, né? Tá, então vou fazer o seguinte, gente. Vou lá guardar minhas balas e já volto. Se acontecer alguma coisa, eu volto antes, porque eu vou tentar cortar pra não perder muito tempo. Já volto. Prontinho, já guardei minha munição. Eu preciso vir pra cá também, né? Puta merda, mano. Tem esse lugarzão pra eu ir ainda. Lá foi onde nós achou a pistola, que tem os mezaninos, que eu lembro. E pra cá é só pegar o pé de craba e se pá partir pra outra porta lá, mano. Que esse puzzle não sei resolver, não. Eu não sei se precisa de alguma coisa pra prender os quadros, porque eles estão saindo muito rápido. Pé de cabra, pegar. Maravilha. Tem mais alguma coisa aqui pra eu pegar? O que dá esse buracão, mano? Eu já fui naquele lugar? Cara, esse tipo de jogo, ele tem aquela... Eu tenho aquela sensação de que algum bicho vai pular daqui de baixo pra eu ficar olhando. Filha da puta, vou parar de olhar porque eu tô com medo. Como que eu saio dessa merda desse lugar que eu esqueci?
Pra cá. Pronto, tira a câmera. Peguei meu pé de cabra, realmente era dois espaços. Cara, já vou lá no sexto andar pra abrir? Acho que a gente não tá com pressa, tá? Fala pra vocês, vamos pro outro lugar mesmo? O que é isso aqui? É outro corpo. Olha a bunda dela! Ai, meu Deus, não posso mostrar, o YouTube vai me dar ban. É, não me assusta, ô demônio. Cara, um corredor muito grande pra não assustar. Óbvio que não vai abrir nenhum lugar, né? É claro. Filhas da puta. Aqui vai dar merda. Ah. Tá? Eu não vi o que aconteceu, mas aconteceu alguma coisa. Certa vez, dentro do meu próprio castelo, coloquei-me a refletir. Estaria eu em meu conforto com família unida e um grande número de empregados, acomodados e acostumados com uma boa vida? Após conversa com dois fiéis amigos de longa data, acho que é após conversar, né? Com dois fiéis amigos de longa data, lembrei-me de que sempre poderia confiar em Deus, pois ele sempre estaria, escutará nossas preces, na verdade. Naquela mesma noite, orei pedindo por um sinal, e um anjo surgiu para falar comigo. Sem hesitar, reuni meus amigos e partirmos para enfrentar o mar e as suas tempestades. O que vai acontecer aqui de bom para nós? Ah lá, acendeu. Gostaram? Ah lá. Que bacana. Que bacana. É. Eu gostei. Eles acham que eu sou só um velho ignorante. Eu estou tranquilo em meio ao caos, porque eu sei o que eu preciso fazer. Eu sei qual é o caminho. Eu sei que só tem um jeito de sair daqui. E não temo. O mestre estava certo. A sagrada trilha estava certa. Os outros que estão aqui não sabem de nada. Eu não os ensinarei. Está chegando a minha hora. Tudo que fizemos pelo mesmo propósito. O propósito do livre-arbítrio. Arbítrio. É difícil falar essa palavra. Eu sei o caminho, não temo. Anacleto. Anacleto? Cara, que porra de nome é Anacleto, cara? Toma no cu. Quer dizer, se for algum dev aí, adorei. É que eu nunca ouvi ninguém com esse nome. Mas se não tiver também, nome diferente, mano. Livro velho, Mundo Sem Abelhas. Cara, já assisti B-Movie. Não existiria Mundo Sem Abelhas, tá ligado? Tá. Puta, eu tenho que botar na ordem, mas apaga muito rápido. Olha lá. Gente, não tem como resolver esse puzzle, me desculpa. É impossível. Estava eu em meu castelo, conversando com meus amigos. O cachorro foi pro mar e o bebê caiu. Sei lá qual que é a porra da história, mano. Deixa eu pegar esse bagulho aqui que eu tô precisando, mano. Item de melhoria. Olha pra trás, porque eu achei que ia dar merda. What is this? Fita cassete! Eu tô com meu cassete? É óbvio que eu não tô com meu cassete, né, mano? Dá pra devolver a fita? Eu não quero ficar ocupando espaço com essa fita aqui, não, mano. Eu guardei meu cassete. Aqui não tem nada. Aqui não tem nada. Isso aqui é bala? Oh my god! O que tem aqui de bom? Cara, não tem porra nenhuma nesses lugares, velho. Tomar no cu. Não dá pra entrar em lugar nenhum. 701. Gente, não sei resolver esse puzzle. Eu não tenho capacidade de resolver esse puzzle, mano. Certa vez, dentro de meu próprio castelo, coloquei-me a refletir. Estarei eu em meu conforto com minha família unida em um grande número. É, isso aqui é minha família reunida em um grande número. Eu já entendi a porra do puzzle, mas não tá funcionando. E aí? Tá ligado? Calma. Ó, certa vez, dentro de meu próprio castelo, coloquei-me a refletir. Vamos começar aqui, ó. Castelo. Correto? Família unida. Família unida. Essa família é muito unida. E também muito safada. Pam, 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 pam. Após conversar com dois fiéis amigos de longa data, lembrei-me de que sempre poderia confiar em Deus. Dois amigos de longa data. Aqui, ó. Pronto. Calma, botão errado. Naquela mesma noite, orei pedindo um sinal e um anjo surgiu para falar comigo. Esse aqui, ó. E aí, ele foi pro mar. Ah, não precisa ser rápido, só precisa ser certo. Tá vendo como é fácil resolver o puzzle? Eu só sei não ser um idiota. Ah, então esse lado aqui tá completo. Eu achei que eu ia enfiar alguma coisinha aqui no meio. Não parecia que dá pra enfiar alguma coisinha ali, mano. Vamos lá pro outro lado, então. Pegar minha pistola, porque eu não sou nem um idiota. Não sou nem inconsequente. E tentar resolver do outro lado que eu não entendi, mano. Aquele ali foi fácil. A questão é... Nossa, é que esse aqui não dá pra enxergar, mano. Com todo perdão, eu não tô enxergando porra nenhuma aqui, mano. Espada. Que merda é essa aqui? Ah, tá pedindo. Peso no peito. Eu só entendi a espada e o peso no peito. Esse aqui ele tá sozinho. Isso aqui é a forca, é o último. Espada. Peso no peito. Calma, ele tá sozinho primeiro ou ele tá com peso no peito primeiro? Deixa eu ver. Vamos tentar de novo. Lutei várias guerras com várias espadas. A primeira é a espada. Rezei desespero, pois sei que muitas vidas foram tiradas por minhas mãos. Foda-se. Senti-me sozinho e abandonado por muito tempo, mas sempre sem esperança.
Mesmo quando a dor tornou-se física. Calma, ele tá rezando em algum lugar? Tem esse aqui rezando, né? Então é esse. Esse. Já esqueci. Já esqueci. Qual que é o. Sozinho? Peso no peito? Ah, o pai é bom, pô. É que eu não tava enxergando a porra das fotos. Agora melhorou tudo. Vocês viram que o relógio ali do canto, ele moveu um pouquinho diferente do resto? Percebi, foi meio de relance, mas eu percebi. Onde que abriu essa merda? Não sei se eu quero vir pra cá, não, fala a verdade. X, Y com ponto e B. Tá bom. X, Y com ponto e B. B. Mambuleta. Boa tarde. Tô entrando. Tô entrando. Tomara que ninguém me assuste. Ah, aqui precisa de 4, mano. Olha, Revolução Francesa. O que tem aqui de bom pra nós? Eu tinha visto isso aqui que eu já quero pegar. Obrigado. Aqui não é um rádio que não dá pra ver. Relógio. Ah, acho que o que eu vou ter que ver aqui tá na mesa, eu espero. Nada. Aparentemente nada. Calma que eu abri e fechei. Porra nenhuma. Ah, baleta que eu não vou ter espaço, né? Ai, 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 que bacana. Ô, onde que tem uma caixa pra guardar meus itens aqui, mano? Tá aberto isso aqui? Ah, tá de brincadeira que tá fechada essa merda. Eita, meu mito safada. Pam, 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 pam. Comunicado. O diretor de segurança do Bloco Central. Todas as senhas do Bloco Central estão disponíveis nesse documento. Lembrando que para cada senha é preciso ter um cartão de acesso. Puta merda. Mantenha os cartões em sua posse e em segurança, já que a maioria desses lugares são de acesso restrito. Somente pessoas autorizadas podem transitar por esses lugares sem exceção. Senha do segundo andar. Nossa senhora, destacar documento. Segundo andar é um monte de número, terceiro andar é um monte de número, quarto andar é um monte de número, quinto andar, sexto e sétimo andar é um monte de número. Mas esse andar que não está é 400233. Tá. E-mail de Pedro para Tomé, enviado em 22/9/2009. Os indivíduos escaparam e invadiram o hotel. Eu sei que não deveríamos deixar nossos postos sob qualquer circunstância, mas eu decidi me juntar aos outros e fugir para os andares inferiores. Eu tranquei o meu quarto e levei a chave comigo. Eu fui designado para o quarto 709. Fomos atacados enquanto descíamos e eu me separei. Dá pra descer isso aqui? Eu me separei do grupo. As escadas do bloco B estão cheias de entulho. Então eu fui forçado a atravessar pelo lado A. Para o lado A do quinto andar. Não tem o quinto andar, né? Existe um outro cartão aí na sala que você pode usar para chegar aqui. Eu estou no terceiro quarto. Quarto 303. Se eu tiver que correr novamente, eu vou deixar a chave do quarto no, 709 aqui. Então a chave do 709 está no 303. Ao princípio do livre-arbítrio. Cara, o que essa porra dessa sagrada trilha tem a ver com o livre-arbítrio? Matheus... Dá pra dar uma rolada pro lado? Como que rola pro lado aqui? Que eu não tô pegando os nomes inteiros, mano. Fernando Hélio... Casimiro! Gomes, Bonfim... Reis, Oliveira... Eu não consigo arrastar pro lado. Mover cursor. Claro que essa chave tinha que estar do outro lado do hotel. Você tá vendo só, agora Pedro Henrique? Tem que achar um jeito de chegar até lá. Qual que é o nome mesmo? Roberto, né? Tá vendo, Robertinho? Tem porra nenhuma nesse porra desse andar de merda. Vai dar merda aqui, né? Vai tomar no cu. Corre pro elevador, filho. Vai tomar no cu. Eu quero meter o pé daqui, mano. Antes da gente ir pro terceiro andar? Quer dizer, no terceiro andar que eu quero ir mesmo. Ótimo! É lá que eu quero guardar minhas balas. Eu não peguei a bala daqui ainda, né, mano? Ah, eu nunca vou lembrar de pegar essa bala. Eu tô pensando em guardar meu cassete e vim pegar a bala. Porque senão eu não vou lembrar não, mano. Cara, eu tô com pouco espaço, eu tô explorando tão bem o jogo. E ainda continuo sem espaço, velho. Puta merda. Será que eu preciso ficar andando com os meus pés de cabra? Mó trabalho andar com os pés de cabra, muito grande, mano. Cadê minha segunda arma? Toma. Vai ter algum filho da puta aqui fazendo graça? Cara, aparentemente... Não. Guardar meus bagulhos. Na verdade, vamos ouvir o cassete? O que nós vamos guardar pra ouvir o cassete? Vamos, na verdade, fazer o seguinte. Vamos no sexto andar abrir aquela merda daquele lugar. E aí a gente guarda nosso pé de cabra, né, mano? Nossa, que elevador pequeno. Nossa, mas se uma pessoa um pouquinho maior já não entra nesse elevador, mano. Tá maluco? Quinto andar. Sexto andar? Cara, é muito legal que você realmente anda de elevador nesse jogo, velho. Isso é bacana. Não tem um único espelhinho nesse elevador. Usar. Olha lá. Toma. Abriu? Ó, começou forte?
Será que não dá merda fazer isso com o elevador, não? Na vida real? Ah, aparentemente não deu. No jogo, no caso. Mas eu acho que eu teria um cagaço de fazer isso na vida real. Vai que o elevador despenca, né? O que é esse andar mesmo que eu não lembro? Ah, tá quebrado. Dá pra meter alguma coisa aqui? Não, né? Cara, não lembro o que tinha nesse andar. Ah, dá pra abrir os bagulho ali com a correntinha, né? Mas eu não tenho bagulho pra romper as correntinhas. Vamos voltar pro terceiro andar mesmo, então? E tentar procurar o quarto 303. Eu tenho a porra do cartão do quarto 303? Agora que eu tô lembrando que não, né? Pô, se tava lá e eu não vi... Gente, acho que eu não cheguei a ver todas as gavetas, né? Agora que eu parei pra pensar... Como que eu vou entrar no quarto 303, mano? Frágil. Eu também sou frágil. Onde que é a porra do quarto 303 nessa merda? Agora sim, guardar nosso pé de cabra. Vamos pegar nosso gravador de cacete. Recuperar. Agora a gente combina... Aqui. Essa daqui nós guarda. E vamos ouvir nosso cacete. Usar. Ah tá, tem que tocar. Pode tocar. De todo monstro que eu já vi aqui, aquele com a luz vermelha é o pior de todos. Parece ser o único que sabe o que tá fazendo. É aquele grandão, Grãozinho? Se tivesse consciência. Como se tivesse um propósito. Parece que ele tá protegendo o hotel. A gente já viu até ele matar outras dessas criaturas. Ué? E o mais estranho é que ele simplesmente desaparece. Às vezes por dias. Ai, tomara que continue assim. Não tem como um monstro daquele tamanho sumir sem ninguém notar. Tem que ter um lugar nesse hotel que a gente não conhece. Na verdade, de qualquer forma, se você estiver ouvindo isso e der de cara com aquela luz vermelha, corre. Não luta. Só corre. Tá bom, tá bom. Tá anotado. Podia ter avisado antes que eu tentei gastar 5 balas nele da outra vez. Eu acho que é aquele monstro grandão que nós já achou, mano. Mas... Porra, velho, se o cara tá me avisando por fita cassete, que é pra correr, com certeza eu já vou encontrar ele daqui a pouco, mano. Ó, tomar no cu nessa merda, viu? Se fuder nessa desgraça. Guarda essa merda. Isso daqui eu preciso guardar? Usado pra abrir portões de segurança do sexto andar, então foda-se. Sexto andar a gente acabou de abrir. Será que vai ter lá a chave do 303, mano? Porque aqui não vai dar pra entrar, né? Onde que é o quarto 303 nessa merda? É quando eu peguei 612. Olha, tá cheio de mão aqui, parece do irmão urso. Nada. Fechar, né? A gente não é nenhum vândalo. Cara, o 303 não dá pra ir. Por que é o 303 nessa merda? É pra lá o 303? Por que eu vou no 303? Tem um mapa aqui? Dá pra ir no quarto? Caralho, cara, o terceiro andar é uma merda. Não tem nada no terceiro andar. O que eu preciso fazer? Uma coisa aqui pra eu empurrar, mano? Tá tudo quebrado o terceiro andar. Eu tenho que ir por algum outro andar? Uma caixota aqui. Relojão dos irmãos. É, eu tô achando que a gente tem que ir pelo sexto andar mesmo. Falar bem a verdade. Vou pegar meu cartão de novo, então. Porque se eu vou pro sexto andar... E meu cubo? Eu terminei meu cubo? Deixa eu ver meu cubo, que é bom, mano. Usar. Ah, eu não sei resolver isso aqui ainda, né? Eu sei resolver isso aqui. Tá faltando engrenagem. Tá faltando engrenagem? Tem como usar engrenagem? O que que eu fiz no meu cubo? Vou pegar essa engrenagem aqui pra ver se eu consigo usar no meu cubo. Olha lá. Ué. Tô botando engrenagem? Não sei o que eu tô fazendo. Deixa eu botar uma aqui. Tira. Aqui. Uma merda. Pior. Tira essa aqui. Tira essa aqui. Caralho, eu não sei. Calma. Calma, calma. Combina. Não é. Não é aqui. Não é aqui. Gente, mas como que resolve essa merda? Já dá pra resolver? Essa é aqui, 100%. Essa daqui... É aqui, 100%. Mas cadê o resto? Essa aqui que tá girando, cabe? Não cabe. E se eu botar aqui? E se eu botar essa aqui? Aqui. Não deu. Cara, essa cabe aqui, mas não gira de qualquer jeito. Eu preciso de mais engrenagem? É que eu não sei que engrenagem é essa que ele tá usando, falar bem a verdade. Nenhuma funfa, nenhuma funfa. Pô, mas aí fodeu. Como que eu pego mais engrenagens? Mais engrenagens. É, não sei, realmente não sei resolver essa merda não, mano. Vou guardar essa daqui. Vou guardar meu cu que é bom. Bala, nós vai andar com nós. Vou deixar aqui no cantinho. Essa chavosa...
Cara, tô pensando em guardar minha chavosa, falar a verdade. Como que eu tô de vida? Ah, tô bem, mano. Eu usei um kit agora há pouco, né? Se eu não me engano. Vamos tentar voltar pro sexto andar, então, mano. Peguei minha chave? Não peguei a porra da chave, né? Desgraça. Cadê a porra da minha chave? Cartão vermelho. Recupera. Agora eu tenho as chaves do sexto andar, né? A senha, quer dizer. Tenta voltar pro sexto andar. Não foi no sexto andar que aquele filho da puta me seguiu? Não, né? Porque no sexto andar tava trancado o elevador. Foi no quinto, acho que ele me perseguiu. O quinto dos infernos, né? Essa desgraça. Tô vendo uma luz vermelha, isso é normal? Não sei se eu queria estar enxergando essa luz vermelha. Trefa, trefa. Acerato, bracinho, bracinho. Ah, tinha um demônio ali que eu lembro. Ah, o sexto andar é o andar que eu mais andei aqui, ó. Olha lá. Elevador, serviço 6. A gente já veio aqui, né? Dá mais uma olhadela. Que susto, fez barulho de chuva. Acho que não tem mais nada. Fechar, né? Fechar que a gente pegou o bagulho fechado. Vamos devolver fechado. Ah, acho que aqui não vai ter mais nada. Aqui. Que susto. Aqui não vai dar pra abrir. Eu preciso cortar com alguma coisa. Aqui. Mas a caixa tá brilhando. Era pra parar de brilhar, não? Cara, por enquanto eu quero dar uma averiguada. Sem puxar minha câmera. Se eu não souber o que fazer, eu puxo minha câmera. Também não tem nada. Dá pra abrir isso aqui? Não. É. Aparentemente, já vimos tudo. É que eu não tô enxergando, né? Nessa parte ruim. Na cama tem sua caixa brilhando. Esse quadro horroroso na parede. Cara, parece igual. Só tem um violão. Já tem esse violão? Já tem, ó. Uma coleira ali, mano. Ah, eu abri aqui. Eu não enxergo. Tem alguma coisa aqui? Não tô enxergando porra nenhuma. Gente, tô tentando deixar mais claro na edição pra vocês, tá? Porque pra mim tá bem escuro. Ai, que medo daquele fogo lá, mano. Se fuder. Foi aqui que eu tomei um susto? Mancha de sangue na parede. Dá pra usar meu pé de cabra nisso aqui, mano? Não tô enxergando nada. Meu Deus, tá muito escuro. Será que eu desliguei o HDR do meu monitor, mano? Tô achando que eu desliguei o HDR do meu monitor e não liguei de volta. Não abre. Se fuder, viu? O que tem aqui? Nada. Oxe. Travesseiro? Cara, que porra é essa aqui? Que porra é essa aqui que tinha aqui? Aí lá também. Gente, não sei o que eu tenho que fazer. Eu tenho... Cadê meus documentos? Comunicado. Senha da coluna central. A senha desse andar é 775492. 775492. Se um bicho sair correndo atrás de mim... Cara, pelo menos saber a porra da senha acho que é importante, né? 775472. É isso a senha? Eu consigo abrir alguma outra porta? Eu não gosto daqui, faz um... Filho da puta de merda. Eu preciso matar você, mano? Eu não sei se eu preciso. Cara, eu vou gastar uma bala de 12 pra gente testar. Pode vir, seu merda. Toma na cara, filha da puta. Tá vivo ainda, seu merda? No coração, no coração. No coração. Executor, mate 10 inimigos. Cara, já matei 10 inimigos? Tá morto, né, filha da puta? Ai, que medinho que deu, mano. Ainda bem que eu ouvi o barulhinho dele. Mais algum filho da puta aqui? Tô de olho, hein, cara. Ah, se fuder, porra. Banheiro, trancado. Será que é o sangue do bicho? Espero muito. Cara, pra onde que eu vou nessa merda? 77425, como é que é? Comunicado. 775492. Cadê? Cartão. 775492. Não, se não abriu, eu sou um... Ah, bom. Pelo amor de Deus. Puta merda. Eu não gosto desse lugar. Cara, eu só queria fechar as portas atrás de mim, mano. Eu sou traumatizado com um jogo de terror que não dá pra fechar a porta. É muito ruim, mano. Sempre a sensação de ter alguém atrás de mim. Pensa. O que tem pra fazer aqui? Só pegar aquilo lá? Ah... Pra dar um tiro de 12 nessa merda? Eu resolvo. Tem uns símbolos aqui, ó. Vórtice... Tá enxergando ali? Dá pra abrir aqui também? Não sei se eu quero vir. Eu não tenho chave, cara! Cara, que porra é essa, velho? Toma no cu. Não sei nem onde dá aquilo ali, mano. Ah, onde vaca morta. E como eu ia fazer nesse lugar se não tinha nada? Que brincadeira, que eu vim até aqui à toa. Um telefone morto. Morto não, né? Quebrado. Não, não é possível, pô. Tem que ter alguma coisa aqui. Cesta de lixo. Desde aquela época não tinha nada. Cara, eu não tenho chave. Nossa, mano, esse jogo precisa de muita chave. Puta merda.
Parece jogo do Chaves, mano. Tá debaixo da cama, não? Do sofá? Cara, não aparenta tá, fala a verdade. Deixa eu ver se eu enxergo alguma coisa aqui no chão. O que tem aqui? Os portões foram abertos. Isso ele não previu, mesma coisa. Ô, desgraça, onde é que eu vou nessa merda? Ah, vai dar pra entrar aqui? Eu não sei se eu quero entrar aqui. Eu não quero entrar aqui. Aí não tenho chave. Pô, eu tenho a vara pra abrir isso aqui? Caralho, cara. Onde que vai ter baú nessa merda? Eu lembro que eu já vim aqui. Mas eu... E já peguei o bagulho que tinha. Mas vamos descer de novo? Ah, eu tenho minha lanterna, né? Esqueci de ligar. Eu tô ouvindo um bicho. Ele tá piscando. Tem uma luz azul ali. Eu já vim aqui. Não tinha nada. Questão é, será que eu vi direito? Tem um buracão. Tem um bicho em alguma parede aqui perto. Eu tô ouvindo a respiraçãozinha dele. Aqui eu peguei alguma coisa. Foi a lanterna que eu peguei aqui também? Acho que foi aqui que eu peguei a lanterna, né? Gente, tô perdido. H8. Eu não tenho bagulho pra puxar. Ali, não dá pra ir. Aqui tem alguma coisa? Cara, tinha um bicho aqui. Tem que ser pra cá. Já matei a porra do bicho. Será que não era pra cá, não? Te amo. Banheiro trancado, mano. Não é possível. E aqui eu não tenho a chave, porra. Cara, onde é que vai estar essa merda dessa chave? Aqui precisa de chave, ali precisa de chave. Mano, dá outro rolê aqui nesse andar, mano. Caralho, se fuder com esse barulho de merda, cara. Porra, que desgraça. 7 igual a G. Ah, se fuder você também. Olha isso daqui. Hoje é o julgamento. Quem crer se salvará. Amém, amém. Quem tem pra pagar? Aqui é o começo, né? Por que eu não deixei nada pra trás, mano? Essa ampulheta, será que é? Tem muita ampulheta no jogo. Um sapatinho. Será que é colecionável? Gente, eu não tenho chave pra lugar nenhum nessa merda. A única chave que eu tinha, eu usei naquele lugar que não tinha nada. Eu não sei pra onde eu preciso ir, mano. Falar a verdade pra vocês, eu tô meio perdido. Te amo. Cara, pra onde que eu tenho que ir nessa merda? Documento. Será que eu preciso ir nos outros andares? É que eu não vou ter o cartão dos outros andares. Só que eu já fiz... Inventário. Cara, eu preciso achar mais lugar pra usar isso. Tô pensando em voltar lá no 7º andar, mano. Deve ter mais coisa lá, porque aqui eu já terminei. Usei minha chave. Gente, vou voltar no 7º andar. Deixa eu ver o que, que vai ter pra lá, mano. Onde que é o elevador dessa jossa? Tá quebrado o elevador daqui? Cara, pra pegar, eu não sei. Mas pra chegar, acho que dá. Vamos tentar. Vamos voltar pro 7º andar, mano. Vai estar aqui pertinho mesmo. Pô, tinha alguma coisa de 5º andar que falou agora há pouco, não foi, não? Ou eu tô ficando maluco? Posso tentar ir no 5º também. Boa tarde. Cara, não tem bicho novo. Ou seja... Cara, o que, que eu ia fazer aqui? Falar bem a verdade? Dá pra descer nos... Não dá, né? Ali onde eu tava. Calma, aqui é onde dá... Ah, eu acho que a gente vai sair aqui. Aquela porta tá aberta. Sei lá onde a gente vai sair nessa merda também. Tomar no cu, mano. Tô completamente perdido nesse jogo. Será que tem mais alguma coisa aqui pra eu pegar? Eu não vi, mano. Aqui é pra ser de 4. Será que tem uma chave aqui que eu não cheguei a ver? Não é possível. Ah, cara, tá de brincadeira que tinha esse cartão aqui. Cartão azul. É onde? 5º andar. Ah! Então é no 5º andar que nós vamos ter que ir mesmo, porra. Então tá tudo certo, salve. Aí a bunda dela, né? Não posso ver. Boa tarde, vamos tentar ir pro 5º andar. Mas na verdade, hoje ainda é uma exploradinha boa. É que eu não fiz muito progresso porque eu só vi um bicho, né? Então meio que só assustei uma vez, mas mano, o jogo está bem interessante. Eu só tô ficando meio tchaca tchaca na buchaca com o meu inventário, fala a verdade. Muito difícil ter inventário nesse jogo, mano. Tá que pariu, tem que ficar guardando as coisas toda hora. Eu quero achar mais bolsa. Eu tô explorando bem. Ninguém pode dizer que eu tô explorando mal, que eu tô, mano, abrindo todas as gavetas que eu vejo. Mas tá difícil, falar a verdade. Aí, dá aquela guardadinha. Boa tarde. Guarda, quem tem pra nós guardar aqui, mano? 6º andar, nós já foi. E ele deixa eu jogar fora. Eu acho que eu já usei, mas eu vou guardar de qualquer jeito. Então, no próximo vídeo, com certeza, nós iremos nos dirigir ao 5º andar. Mas, por enquanto, a gente vai ficando por aqui. Vou salvar aqui em cima mesmo, porque tá safe. A gente vai ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Falou.